uma ferragem minha aí, coisa que eu vou usar na obra ali, e eu preciso passar uma mão de zarcão nela. Eu já vou aproveitar e usar esse revólver aqui, ó. Pra ver onde mandou pra mim. Ó. Eu já vou aproveitar e usar ele. Esse revólver aqui, ele é profissional. Ó. É chique no último, ó. E eu já vou aproveitar e usar ele. Ó, pra quem gostar, né, depois que assistir o vídeo, se vocês gostar, quiser comprar, o modelo é esse, ó. Eu vou experimentar, ele tá novinho, ó, não, nem sujei de tinta ele ainda, ele tá zero. Eu vou usar o zarcão normal, esse zarcão que é usado em serralheria, ó. É um zarcão, né, é cor de laranja. Mexi bastante ele. Isso aqui é diluído com água ras, é água ras, não é com thinner isso aqui. Se colocar thinner não fica legal. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou usar isso daqui, ó. Vou pegar essas preguiças minhas aqui. Vou fazer isso, ó. Vou pegar uma cantoneirona grande aqui, ó. Vou dividir mais ou menos o meio. Vou pôr um pontinho de solda aqui, ó. Vocês já vão entender para que eu vou usar isso. Então vamos lá. Agora eu vou pegar essas peças aqui. Só que eu tenho que dar uma limpada com um thinner pra tirar esse óleo. Tem um óleo que não deixa a tinta pegar aqui. Vou passar um thinner primeiro. Vou passar de duas em duas que é mais fácil. Você vai na preta? Tô. Eu não sou racista. Pode ensopar mesmo, mas deixa eu pegar a outra coisa aqui. E aí, piscado? Faz assim? Estamos brincando de limpar, gente. Deixa aí, cara. Aí, mas esse negócio de abrir aqui é terrível, hein? Deixa eu pegar uma faquinha. Léo, o bagulho é muito forte, filhão. Fica no loucão, filhão. Aqui é pra pegar tinta de acordo, né, Léo? Pra pegar tinta, é. Ah, Léo. Vou tirar o óleo. Vai ter que passar isso aqui pra cá também? Pegar tinta pra ele? Não. Nardo. Faça uma marvadeza, Nardo. Não! Ó, turma, isso aqui é aqueles thinner de multiuso, do mais barato. É só pra limpeza mesmo. Isso aqui é... Não pode ser caro, senão dá prejuízo. Vou levar um pouquinho pra tomar banho em casa, Léo. Credo. Cuidado cortar a mão aqui na granada, viu, Nardo? E já. Esfregar a mão, corta que nem uma gileta. Você quer se aparecer também, Nardo? Lógico. Olha lá, Carlinhos. Passei até perfume, palhaço. Olha o Carlinho lá. O Nardo é terrível, Carlinho. Ele vem a câmera e ele até corre aqui, ó. É que eu passei perfume hoje. Vai se matar aí, Nardo. Se o pano tiver seco, vai mais thinner, viu, Nardo? Olha, tem uma pedrinha de gelo aí, né? Por quê? Pra pôr aqui nesse bagulho, nesse pano. Coisa de gelo? É. Vou ligar a geladeira lá. Olha que colo thinner! Isso é pão! Isso é dinheiro! Não. Pronto, Nardo! A pata
só um lado, Leandro! Posso guardar o Tiner? Você vai usar? Eu uso esse outro aí, ó. Aqui, ó. Essa garrafa aqui acabou, né? Tem um gole ainda. Ah, então usa aí. Ah, pera aí que eu vou fazer um furo na viradinha da lata, pera aí. Aqui é pra tirar o último golinho, ó. Pra não ficar nada dentro da lata. Nossa, tem bastante, coi. Tem um pouco ainda, ó. Nossa, tinha bastante. Pera aí, eu já dou uma calibrada aqui também, ó. Agora calibrada aqui nessa parte aqui, ó. Quer ver? Vou, cata outra, já joga em cima aí, Nar. Ah, estamos brincando. Um vai pra lá, um vai pra cá. Um trenzinho. Agora eu vou. Quase, você limpou tudo já, né? Já. Dá uma passada aqui, então, na parte de fora. Eu vou mandar abraço. Agora vamos ali, fio. Eu vou temperar a tinta. Deixar no sol aqui pra parar de. Obrigado, Léo. Obrigado sempre. Turminha, pra quem não entende nada de revólver de pintura, eu vou dar uma explicação meio grosseira aqui. Só pra vocês, uma coisa bem fácil de vocês entender. Esse bico, ele é desse formato assim, ó, que nem um U. Porque ele tem a saída de ar aqui, aqui e no centro. A saída de ar do centro tem uma agulha. Bem no centro, lá dentro, tem uma agulha. Não sei se vocês conseguem ver. Uhum. Essa agulha, o que que ela faz? Ela libera a tinta. Essa agulha atravessa o revólver inteiro e libera a tinta aqui. Então a tinta desce por gravidade. Quando você puxa aqui, a agulha recua e libera a tinta. Aí, nesse momento que está liberando a tinta, quando você aperta aqui, o ar sai primeiro. Até aqui só está saindo o ar e aqui sai a tinta, entendeu? Então ele tem dois estágios, ó. Então aqui é só ar, só vai sair ar. Quando eu puxar, vai sair a tinta. A quantia de tinta, como é que funciona? Eu regulo aqui a quantia de tinta. Aqui eu aperto e solto. Quanto mais eu apertar, menos tinta vai sair. Quanto mais eu soltar, mais tinta vai sair. O aperto total do gatilho, né? Conforme eu vou apertando lá, o gatilho vai ficando cada vez mais curto, cada vez mais curto. Aqui é o leque. O que que é o leque? Outro dia eu mostrei esse revólver, não sei se todo mundo viu o vídeo, eu vou explicar de novo. O leque, o que que é? Quando eu abro aqui, eu libero ar para essa passagem de ar aqui, ó. Aqui, ó, nesse cantinho aqui. Quando eu libero ar aqui, o que que acontece? O ar cruza a tinta. Então está saindo um fio de tinta aqui no meio. Quando esse ar cruza, o que que ele faz? Ele empurra a tinta. Ele cruza aqui, ó. Ele cruza assim, ó. Então o que que ele faz? Ele abre um leque de tinta. Em vez da tinta sair reta, ela abre um leque. Então se eu precisar pintar uma superfície bem larga, eu abro aqui. Quanto mais eu abrir aqui, mais vai ter abertura esse leque de tinta para cobrir uma área enorme. Agora, se eu preciso pintar um cantinho, por exemplo, eu fecho o leque, eu fecho aqui. Aí só vai sair tinta no centro. Redondo, vai sair tinta redondo. Só um canudinho redondo. Se eu abro o leque, ele espalha, ele abre. E aqui é a pressão do ar. Aqui é a pressão do ar. Quanto mais eu aperto, menos pressão. Quanto mais eu solto, mais pressão. Então eu ligo a mangueira de ar aqui e vou liberando a pressão de ar por essa regulagem aqui. Então eu vou colocar a tinta no revólver agora e vou pintar aquelas peças lá. O Leandrinho vai filmar eu pintando. É coisa rápida, porque aquilo ali não tem capricho, é só para não enferrujar. Isso aqui é um fundo, depois vai ter a cor certa que eu vou pintar por cima desse fundo. Aí pode ser no pincel mesmo, porque daí já vai estar tudo no lugar lá para não fazer muita sujeira, né? Aí eu pinto no pincel. Mas aqui para mim ter velocidade é no revólver, é bem mais fácil. Rende mais isso aqui. Turminha, esse revólver ele vem com estojinho de ferramenta, ó. Vem com a escovinha para limpeza, estojinho, filtrinho, o engate rápido também vem. Ele vem com essa, com esse engate. Eu vou tirar esse engate. Eu vou tirar. Só que o que que acontece? Eu não posso usar esse também, porque o meu padrão não é esse. O meu padrão é esse aqui, ó. Que eu já comprei também. Comprei lá na loja do mecânico, ó.
Eles têm tudo esses acessórios de ar, de pintura, de acessório para funilaria, mangueira, eles têm de tudo lá. Isso aqui é o modelo que eu tenho, que é o engate meu, tá vendo? Que ele é diferente, ó. Então todo o meu sistema é assim. Então o que que eu vou fazer? Já tirei esse, vou passar uma veda rosca e vou rosquear aqui, ó. Esse aqui é um padrão 1/4 BSP, tá vendo, ó? Aqui é o padrão de rosca 1/4 BSP, né? Que é a maioria de todas as conexões de ar comprimido é essa medida aqui. Então vamos lá. Ó, turminha, aqui numa conexão dessa, vocês podem dar umas 15 viradas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ó. 12 tá bom, ó. Ó, umas 12 voltas tá bom. Ó, deixa ela bem estufada, não deixa a veda rosca lá dentro, ó. Puxa ela com a ponta do dedo assim, ó. Ó. E pronto, pode rosquear. Outra coisa, vocês têm que ter muito cuidado. Essa parede é fina, esse sistema é cônico, então vocês vão apertar o suficiente só para vedar o ar. Não arrocha isso aqui não, porque vocês racham o revólver no meio aqui, ó. Vocês quebram o revólver aqui, ó. Então é só o suficiente para não vazar ar. Se vocês perceber que você colocou aqui, ó, ó, vou dar um apertinho razoável só aqui, ó. Ó, segurar aqui com a força da minha mão. Tá bom assim, ó, tá excelente, ó. Só aqui com a força da minha mão, ó, ó, pronto. Se perceber que tá dando um vazamentinho de ar, você pode tirar, passar mais veda rosca, não tem problema nenhum. Mas não arrocha isso aqui não, não fica apertando, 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 que vocês quebram o revólver. Outra coisa que eu não expliquei, essa posição do leque eu posso mudar, eu posso soltar aqui, ó, ó, eu posso soltar aqui. Na hora de fazer limpeza também, eu posso tirar aqui, ó, ó. Posso fazer uma limpeza mais completa desmontando isso aqui. Mas o que eu quero explicar é o leque. O leque é assim, ó. Se eu tô com a posição em pé, o leque é em pé. Se eu precisar de um leque deitado, é só eu girar aqui, ó. Ó, girou, apertou. Então eu posso trabalhar com o leque aberto nesse sentido aqui. Nesse sentido. Eu quero um leque de pé. Ó, eu deixo ele bem em pé. Deixa ele bem em pé. Vou trabalhar com o leque em pé, aqui. Então tem várias regulagens. Isso aqui você pode deixar na posição que você quiser. É muito fácil pintar com isso aqui. Muito fácil. É só treinar. Um pouquinho de treino você fica craque nisso daqui. Agora eu tenho que pôr o revólver aqui. Ele tem um cônico ali. Ele não tem guarnição nenhuma. É só se apertar. Ó. Dá um aperto razoável também. Não pode juntar isso aqui com força, que é perigoso quebrar aqui, ó. Então, ó, é suficiente. Aqui já não vai vazar mais. Agora é capaz de fazer sujeira aqui. Segura a caneca bem de pé. Isso aqui vai tudo meio nos olhos, viu, turminha? Isso aqui não tem frescura, é só uns arcão. Mas tá, pintura automotiva, existe uma tabela, existe uma reguinha que tem as medidas. Na própria lata vem escrito todas as informações de quanto de diluente você vai pôr. Aqui não, aqui é só uns arcão, não tem frescura. É só bater bem aqui agora. Pode soltar agora. É só bater bem aqui agora e mandar abraço. O ideal, turminha, é temperar isso aí numa vasilha fora do revólver, né? Vocês estão vendo a minha correria e a pressa que eu tô para pintar isso aqui. Mas o ideal é você temperar numa vasilha, depois você joga aqui. Eu já tempero direto aqui mesmo. Mas que nem eu falei, isso aqui não é uma pintura profissional não. Isso aqui é um quebra-galho. Se precisar fazer uma pintura profissional, eu sei fazer também. Quer dizer, sei fazer profissional. Não sei fazer profissional, mas eu sei. Chego perto, vai, quebra o galho.
acabou? Turminha, agora vou passar uma manha de macaco velho pra vocês aqui. O melhor jeito de limpar um revólver de pintura é assim, ó. Joga lá o diluente lá, água raiz, thinner, o que você tiver usando, né? De limpeza. Joguei até demais. Ó, fecha o revólver. Abre a agulha no máximo. Agulha, leque, tudo no máximo. Bastante pressão. E passa o dedo aqui, ó. Quando tiver, quando, ó, quer ver? Deixa eu ver se vocês vão ver, vai vomitar, o ar vai voltar. Cada vez que eu colocar, tapar aqui, o ar vai subir aqui dentro. Então o que que acontece? Ele vai subir e descer, ele vai limpar toda essa galeria aqui de dentro, quer ver? Ó, vocês veem que vaza até pro respiro aqui em cima, ó. Então o que que eu faço? Eu tampo aqui, ele retorna. Então nessa dele ir e voltar, aí voltar, limpa tudo, fica limpinho. Depois eu vou mostrar pra vocês aqui dentro como é que ficou. Aí, turminha, você pega um pano bem limpinho, ó, e faz a faxina nele inteiro aqui, ó, na tampa. Enfia aqui nessas frestas, ó, enfia o paninho lá dentro, ó. Limpa tudo, não deixa a sujeira, porque vai, a sujeira vai acumulando. Chega uma hora que você não consegue nem limpar mais ele. Tira, isso aqui é o respiro, tá vendo? Ó? Vê se tá limpinho aqui dentro, ó. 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 Vê se tá limpinho. Ó, tá tudo limpinho, ó. Aí vai uma faxina geral, né? Limpa bem o bico aqui. Ó. Ó, fica novo. Ó lá, tá perfeito. Limpar a caneca. Eu não costumo ficar tirando essa caneca daqui. Eu coloco uma vez só e não mexo mais. Só se um dia eu tiver que fazer uma boa de uma faxina mesmo. Aí eu desmonto tudo. Mas não fico tirando essa caneca daqui não. Ó, tá até brilhando lá dentro, ó. E é o mais importante, turminha. Acabou de usar faxina. Acabou de usar a faxina. Limpa tudo. Ó, tá novo, ó. Parece que eu acabei de tirar da caixa. Turminha, então é... Ó, deixa o Nardo parar desse barulho lá. Ô, turminha, então é isso aí, ó. Deu umas dicas de pintura. Até brinquei ali que se precisasse fazer uma pintura profissional, eu fazia também, mas não é tudo brincadeira, turminha. Profissional, que nem diz o outro, é só Deus, né? A gente quebra o nosso galho aqui de vez em quando. E cada um sabe mais do que o outro, e assim a vida, vamos tocando a vida.
O que eu posso ensinar, eu ensino. E é uma coisa, é uma pintura básica. Isso aqui é uma serralheria, é um zarcão, não é uma pintura de um carro. Eu não parecesse uma Mercedes aí para fazer uma pintura metálica linda, não sei fazer. Entendeu? Mas esse, o quebra-galho meu aqui dá pra resolver bem, tá bom? Então é isso daí. Quem gostou, dá um like, se inscreve no canal e beleza pura. Fica com Deus.